Pronto, meninas, então para começar a nossa prática, eu já quero mostrar para vocês como a gente faz a medição da linha, tá? Para que a gente consiga fazer a marcação e a sujidade da forma correta, tá? Então, com a minha linha, tá? 100% poliamida, eu vou trazer ela até a altura aqui do meu cotovelo, cortar e vou fazer três voltinhas aqui nos meus dois dedinhos, certo? Fazendo aqui um apoio e vou vir com o meu lápis dermatográfico fazendo toda a sujidade de dentro da linha, para que ela possa me auxiliar na hora da marcação, tá ok? Ó, linhazinha suja, marcada, e aí você já deixa ela pronta e começa a fazer o passo a passo da higienização.